Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje nós temos a alegria de conversar com o Dr. Eduardo Ferreira Valério. Ele é espírita, promotor dos direitos humanos e atual presidente da Associação Jurídica Espírita de São Paulo. O nosso tema de hoje é o progresso da lei humana. É uma alegria tê-lo conosco, doutor. Alegria é minha. Muito obrigado, dona Nena, pelo convite, pela oportunidade de falar. Obrigada. Como o senhor vê hoje a relação do poder público com a sociedade brasileira? Em construção. Nós estamos num momento da história, no caso específico do Brasil, de grandes definições, em que grandes interesses estão em embate permanente com os interesses legítimos da sociedade, das pessoas, dos espíritos imortais em evolução, vamos colocar na perspectiva como nós temos que entender, neste jogo extremamente sedutor de construir direitos contra interesses materialistas, de interesses que visam exclusivamente a satisfação do interesse de alguns poucos. Vejo com otimismo a situação, dona Nena, eu não sou um pessimista nisso. E acho que o conhecimento espírita nos ajuda, nos auxilia para que nós consigamos compreender que a evolução da sociedade humana, ou da maneira do homem se organizar em sociedade, ele se faz a partir das próprias conquistas individuais de cada espírito, no compromisso com o semelhante, mas sobretudo no compromisso com o todo. A ação social, aquilo que nós sempre aprendemos e estudamos no movimento espírita, desde sempre, da necessidade de agir no sentido de melhorar as instituições sociais, no sentido de criarmos um conceito de caridade que não seja um conceito curto, estreito, de acharmos que é simplesmente fazer uma ajuda imediata, num tom quase salvacionista, que não cabe no movimento espírita, na doutrina espírita, mas sim no sentido de emancipar almas. Eu acho que é esse o grande embate que nós estamos enfrentando hoje, em decorrência do egoísmo crescente do mundo nessas questões do materialismo. Vemos ainda muita desigualdade social, que você falou agora. Por que há tanta falta de solidariedade ainda? O mundo estimula muito pouco a solidariedade, dona Nina. Nós ainda estamos numa organização, numa ordem econômica e, portanto, numa ordem social e política voltada para a competição. Quando nós colocamos o dinheiro como o centro das relações humanas, das relações entre os povos, nós estimulamos as pessoas a competirem para conquistarem-no cada vez mais. Quando nós construímos uma sociedade da exibição, da aparência, nós mais do que nunca estimulamos as pessoas a que ostentem riquezas, que ostentem grifes, que ostentem modos de ser exclusivamente materialistas. E mais do que isso, quando nós estimulamos esta competição que não é da natureza, porque o homem, por natureza, como todos os seres da natureza, são solidários, quando nós estimulamos nesta ordem econômica mundial que já tem 500 anos, a competição entre as pessoas e fazemos com que a busca pelo interesse material imediato, seja na aparência, seja no salário, seja na ostentação das suas condições de vida, acabem por colocar os deveres de solidariedade, os sentimentos de fraternidade, no segundo plano. E eles acabam sendo hoje objeto de campanhas de criação. É inacreditável que nós vivamos um momento da história da humanidade em que, para tirarmos de dentro das nossas potencialidades da alma algum valor que seja absolutamente natural, como é a solidariedade, é preciso que haja uma campanha educativa para isso, e que as pessoas estimulem, que façam doações como se doação fosse o máximo da solidariedade. Então, na verdade, nós estamos, quando se fala de solidariedade e de competição, voltando inclusive à questão inicial, neste momento crucial em que esses dois valores estão em choque. E a única maneira de superá-los é reconstruir a ordem econômica vigorante no mundo. Você disse reconstruir. A visão espírita que cada um tem e que merece, que não impede que lutemos pelo progresso social como um todo, ela se fundamentou muito também na caridade. Em relação desta discontinuidade que existe
Como nós ficamos com o problema caridade? Eu acho que nós temos que compreender caridade tal qual Jesus nos ensinou, está lá na 886 do Livro dos Espíritos, né? Benevolência para com todos, indulgência para com os erros alheios e perdão das ofensas. Se nós conseguirmos compreender na sua completude este conceito, nós vamos perceber que caridade vai muito mais além da ajuda circunstancial. A caridade, neste sentido, digamos, vamos chamar assim de mais tradicional, ele foi importante na história do movimento espírita brasileiro, que se firmou a partir do início do século XX até metade do século XX, muito fortemente em torno das entidades assistenciais, que ocuparam um espaço fundamental, foram indispensáveis, e em muitos casos ainda são, e em muitos lugares ainda são indispensáveis. Mas é preciso que nós avancemos, né? É preciso que nós nunca esqueçamos que a essência da doutrina espírita é a evolução. É. Então nunca está bom. É sempre preciso avançar, é sempre preciso ir além. Então hoje é preciso nós compreendermos que até mesmo a lei humana reconstruiu o conceito de assistência social. E aquilo que para nós era um favor que se fazia ao assistido, hoje pela lei humana é direito do assistido. A concepção da assistência social a partir de 1988 com a Constituição e a partir de 92 com a Lei Orgânica da Assistência Social mudou completamente o velho conceito que nós espíritas mesmo exercitávamos da caridade. E é preciso que nós nos atualizemos sob pena, vejam que ironia, da lei humana nos ultrapassar. Pois é, porque muitas vezes nós não queremos essa lei, queremos a proteção. Pois é. E a proteção serve para escravizar almas e não para emancipá-las. Não para libertá-las. Não para libertá-las. E o objetivo do Espiritismo é a libertação pela consciência, o despertar de consciências. O Espiritismo não é uma doutrina salvacionista, é uma doutrina educativa. Nós temos que educar almas. E, portanto, a caridade tem que estar nesta perspectiva. A maior caridade que podemos fazer a alguém é educá-la. Você falou em educação. Há um nó na educação do país. O que aconteceu com a escola pública? Porque falar em educação, há um nó na educação. A escola pública foi submetida aos interesses do mercado. Essa é uma questão, teoricamente, muito simples de entender. Num certo momento da história, descobriu-se que educação era mercadoria, ou poderia ser mercadoria. E aí, não é difícil nós compreendermos que se a escola pública for de ótima qualidade, nenhum pai vai matricular seus filhos na escola particular caríssima. Portanto, é preciso depreciar a escola pública para que a escola particular fature. Infelizmente, nós voltamos a uma questão anterior, que é esta maneira da organização econômica do mundo. Enquanto nós tivermos o dinheiro e os interesses materialistas em primeiro plano, ali estará o problema. Veja, dona Nena, que isso é muito curioso. Qual era o adversário para Allan Kardec? O adversário para Allan Kardec não era a Igreja Católica, embora os padres e o Vaticano batessem muito nele. O adversário para o professor Allan Kardec não eram os protestantes franceses. Não. O adversário para Allan Kardec eram os materialistas. Os materialistas não eram os ateus. Era a sociedade. Era esta maneira de organizar a sociedade em torno dos valores exclusivamente materiais, em torno do dinheiro, em torno da competição. Então o progresso é pouco. Exato. E nesse aspecto, veja, a situação só piorou. Pois é. Isso que hoje nós chamamos do mercado, que domina a tudo e a todos, e transforma tudo em mercadoria, inclusive a educação, é esse o adversário, este é o inimigo que precisa ser enfrentado. Portanto, a proposta de esclarecimento e de emancipação da doutrina espírita tem que ter esta vertente. É preciso compreender que é necessário criar meios e alternativas de convívio social à margem do mercado. Se os direitos humanos são universais, por que não são cumpridos? Porque se eles fossem cumpridos, destruiríamos o mercado. Aí nós voltamos a quase um dizer da mesma maneira, da mesma forma, né? Os direitos humanos são uma construção, sobretudo ocidental, esse é um problema na aplicação dos direitos humanos, há uma questão muito séria com os países árabes, mas há uma construção, sobretudo ocidental, com dois marcos históricos importantes. Um deles,
a Revolução Francesa, em 1789, que é uma revolução de burguesa, e o outro, o final da Segunda Guerra Mundial, em 1945. E os direitos humanos são tidos como universais porque eles dizem respeito à natureza humana, independentemente de raça, de origem nacional, de credo, de etnia, de sexo, de gênero, enfim, de orientação sexual ou de profissão. Mas a universalização dos direitos humanos pressuporia igualar e garantir os direitos humanos a todos e a todas as pessoas do mundo. E é da base, é da essência deste modelo econômico a que nós estamos nos referindo, que as pessoas estejam classificadas, isto é, que elas estejam inseridas em classes sociais que permitam que umas utilizem-se do trabalho das outras e que umas estejam em condições de acesso aos bens de consumo mais facilmente do que outras. Se nós universalizarmos, na prática, os direitos humanos, nós destruímos essas diferenças e vamos classificar as pessoas apenas pelos seus atributos intelecto-morais, exatamente como dizia o professor Kardec naquele famoso capítulo As Aristocracias em Obras Póstumas. Portanto, para concluir a resposta, diríamos que a consagração dos direitos humanos, tal qual concebidos teoricamente, significaria a construção das aristocracias intelecto-morais, né, na humanidade. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Voltamos com Vida Além da Vida, falando hoje com Eduardo Valério. Qual é a diferença? Isso nós vamos falar também, principalmente aos espíritas, não é, Eduardo? Qual é a diferença entre fazer a caridade e defender direitos humanos? É como nós olhamos o assistido. Esse é o ponto fundamental. Se o nosso olhar na casa espírita ao assistido for o olhar do favor, o olhar do coitadinho, muitas vezes naquelas expressões que são expressamente depreciativas, de chamá-lo pelos diminutivos, que diminuem as pessoas, é a mãezinha, é o assistidinho, esta maneira nos coloca numa posição vertical em relação a eles e, portanto, sou eu, o bondoso, fazendo a caridade a ele, o coitadinho necessitado, a quem eu faço um grande favor. E isto é a negação do Espiritismo, né? Defender direitos humanos é colocar, portanto, a perspectiva do serviço assistencial espírita numa perspectiva de direito, que eu repito, a lei humana já entendeu. Então, aquele assistido que nos bate à porta, seja a pessoa em situação de rua, seja a gestante, seja a criança sem os pais, em situação de abrigo, seja um idoso em desamparo, eles têm o direito, porque são seres humanos, e aí diríamos nós espíritas, porque são filhos de Deus, eles têm o direito de serem assistidos. E nós, portanto, temos o dever de ajudá-los. Isso é fundamental. A todo direito corresponde um dever. Um dever. Portanto, se ele é assistido, tem o direito de ser assistido, nós temos o dever de assisti-lo. Portanto, não é um favor e não é alguma coisa que eu estou fazendo para barganhar a entrada no nosso lar depois do desencarne. Já fizemos milênios. Milênios. Nós estamos falando em educação. E até agora falamos mais na educação, já das formas do direito, das pessoas já mais adultas. Mas o que mais maltrata uma criança? Porque agora o direito também, que é muito humano. Uma palmada, uma falta de atenção e afeto. Por quê? Está se proibindo a palmada, mas não se proíbe a falta de afeto. Exatamente. E de atenção da família. A lei humana não consegue disciplinar estados de alma, mas consegue disciplinar as manifestações dos estados de alma. Então não é possível proibir o desamor, mas é possível proibir as manifestações do desamor. Então são canais de construção de uma sociedade mais justa, mais democrática, mais igualitária. Acho que nós temos que seguramente separar essas coisas. A lei humana
ela não muda a realidade, ela pode ajudar. Quem muda a realidade é a educação, porque esta muda os valores da alma, e aí sim nós vamos tentar entender e aprender que o desamor é muito mais grave do que a palmada. Tem razão, o desamor que nós vemos hoje é tão grande e poucas pessoas refletem exatamente nesse desamor, que praticamente é o pai do egoísmo, não é, Sim, Eduardo? Sim, exatamente. E todos eles, né, o desamor e o egoísmo, eles se baseiam na indiferença. É, uma indiferença total. Na apatia pelo semelhante, né? Nessa vida corrida, onde tanto se valoriza o ganhar dinheiro, a criança está recebendo a educação adequada para ser feliz? Não, a educação é uma educação para o mercado, uma educação utilitarista. Aliás, essa é uma questão que nós precisamos sempre estar atentos, porque nós usamos essa expressão com frequência. A saída é a educação, a saída é a educação. Qual educação? Essa educação que aí está, formando consumidores, essa não liberta ninguém. E é isso que nós estamos assistindo. É preciso rever, portanto, a partir dos postulados da pedagogia espírita, que não é uma pedagogia confessional, não pretende converter ninguém ao espiritismo, mas pretende dar essa dimensão de espírito imortal ao educando, e, portanto, refletir na sociedade, uma educação que seja voltada ao senso crítico, que seja voltada ao compromisso social, que seja voltada à justiça social e não voltada ao consumo e aos valores do mercado e à competição. Qual é a melhor receita de sucesso para educar uma criança? Poupar a criança da realidade ou participá-la dos problemas? Porque a criança naturalmente vai para essa realidade do consumismo, Sim. que agrada a ela. Perfeitamente. É o diálogo democrático. Democrático. Tem que explicar democraticamente para a criança do que se trata. Respeitando naturalmente a sua capacidade de compreensão pela idade, pelo amadurecimento do espírito. Portanto, trata-se de explicar, de dialogar e de levar a criança a que ela própria reflita a respeito do que significam as coisas materiais na vida dela. É claro que esse é um projeto enorme, a gente costuma dizer que não há nada mais difícil na vida do que educar filhos, né? Porque se trata de colocar uma criança neste mundo da competição, do consumo, que, convenhamos, é muito sedutor, não é? Consumir, é, claro. ter... E explicar o quanto isto é adequado e até que ponto isto é adequado, a partir de que momento aquilo se torna prejudicial, mas não há outra maneira de fazer educação que não seja pelo diálogo muito respeitoso, levando em conta, sobretudo, que ele pode estar, ele espírito, num momento de compreensão prejudicada por conta da imaturidade psicológica da infância, mas é um espírito imortal. E talvez mais experiente e mais velho do que os pais. Pois é, mas hoje esse diálogo fica cada vez mais difícil, essa correria na sociedade por ganhar dinheiro. Os pais falam muito pouco com os filhos, não é? Não há tempo. Se bobear, fala pelo WhatsApp e não fala pessoalmente, né? Você tem razão. Eu acho que uma das grandes contribuições que o Espiritismo pode nos dar nesse sentido, deste convívio, e as casas espíritas, é estimular as pessoas ao exercício do Evangelho no lar. Pelo menos são alguns minutos semanais de diálogo absolutamente aberto, livre, solto, e que seja possível o aprofundamento de algumas dessas questões. Você acha que seria prudente fazer uma campanha, porque o pessoal acha que o Evangelho no lar hoje é exatamente orar, alguns até espíritos recebem, que a gente sabe que não é prudente. E o passe, um diálogo formal com a família, menos formal, informal, falando dos problemas do dia a dia, não teria mais sucesso? Seria fundamental. E aí eu vou pedir à senhora e aos nossos internautas que me perdoem um exemplo pessoal. Nós fazemos o Evangelho lá em casa há muitos anos, o casal de filhos hoje com mais de 22 anos, e ao final da leitura do Evangelho e dos seus comentários, e de uma leitura complementar, sempre que mudando livro a livro e os seus comentários, vinha um momento chamado Comentários da Semana. Muito bom! E nesse momento dos comentários da semana era a hora de discutir o que estava pegando naquele momento. Claro! Que isso foi variando conforme eles foram crescendo, né? Os problemas de idade para idade, hoje já adultos, e continua esse mesmo exercício.
E aí a pergunta que estimula a discussão é: o que é que você melhorou hoje em relação à semana passada? Melhorou no sentido dos valores da alma, da claro. Memória que interessa, né? E isto abriu o mote para uma conversa que poderia ser de 10 minutos, como já foi de 2 horas, porque aí não tem limites. Muito é um aumento do diálogo aberto mesmo. Mas isto talvez seja tão ou mais importante do que a parte, digamos, estrutural do Evangelho no Lar, que é a leitura do Evangelho e aí os comentários. Uma boa receita. Vamos ver se pomos em prática. Afinal, de quem é a responsabilidade da educação do Estado? Dos pais ou da escola? Cada um tem sua parte de responsabilidade. Seguramente a primeira é dos pais, que recebem como missão, essa é a expressão que nós aprendemos no Espiritismo, o Espírito Verdade usa a expressão missão, Emmanuel reforça que paternidade, maternidade, missão. Então, em primeiro lugar, dos pais, no sentido de dar a orientação moral e a orientação pessoal. Mas seguramente a formação intelectual precisa ser dada pela escola. E aí escola e Estado, dona Nena, se confundem, porque nós estamos a falar da escola laica, pública, universal, de que já falava Anália Franco, que falava Herculano Pires, e que continua sendo uma demanda posta na sociedade, porque mais do que nunca as escolas estão capturadas por outros interesses. Durante muito tempo foram os interesses confessionais das religiões tradicionais. Hoje o interesse do mercado, das empresas, educação virou mercadoria, como nós falávamos há pouco. Então vamos dizer que o Estado tem que recuperar a sua capacidade de ensinar. E aí é o ensino intelectual, na formação crítica, na observação do mundo, na observação da natureza, não é? No exemplo de Eurípides, que saía com os alunos a caminhar pela natureza, e ali era aula de biologia, ali era aula de zoologia, de botânica. Portanto, esta capacidade de ensinar é uma capacidade que o Estado tem que recuperar pelas suas escolas públicas, na medida que nós assim o exigirmos. É sempre bom lembrar, o Estado, as forças políticas em geral, só agem por provocação. E quem provoca mais é que leva. Hoje, quem provoca mais são os grandes interesses econômicos que bancam as candidaturas, que bancam o funcionamento das instituições públicas, hoje cada vez mais os serviços públicos privatizados. Então é preciso que nós, como sociedade civil, como cidadãos, estejamos aptos a tentar fazer algum tipo de jogo de força com esses interesses econômicos maiores para levarmos a educação ao que deve ser, formação de juízo crítico e ensino voltado para a formação da cidadania. Dentro dessa necessidade da educação dos filhos, qual é o maior desafio dos pais? Enfrentar o mundo, enfrentar esses valores contrários do consumismo, do materialismo, fazer o contraponto com as seduções do capitalismo, deste consumo desenfreado. Seguramente este é o maior desafio. E encaixar, portanto, nesta dialética da Terra, nesta dialética do mundo, os valores morais, a formação moral, a importância de se sentir espírito imortal, educando, seguramente esse é o maior desafio. E esta é uma enorme dificuldade, porque o mundo é forte, ele é poderoso. E no Brasil, a cultura, com essa miscigenação de raça, a cultura familiar, também é muito difícil. Como nesta sociedade tão miscigenada, essa cultura pode ser alimentada? Acho que essa é uma das grandes vantagens que nós temos no Brasil, exatamente essa miscigenação. Essa miscigenação nos faz viver o pluralismo, viver a diferença. Por isso que é tão chocante quando nós nos deparamos com os preconceitos na sociedade brasileira. Porque nós somos uma sociedade plural, uma sociedade formada a partir da conjugação de elementos de muitos povos, de muitas raças, e que temos convivido em espaços muito plurais e muito diferenciados. Portanto, é fundamental que nós consigamos valorizar esta miscigenação para enfrentar os preconceitos e para mostrar que a história brasileira, se ela tem algo de diferente no Concerto das Nações, e há um autor que nos mostra isso magistralmente, que eu recomendo a leitura para quem quiser conhecer melhor esta formação maravilhosa do povo brasileiro, num livro chamado O Povo Brasileiro, que é o Darcy Ribeiro. E o Darcy Ribeiro fala desta riqueza da miscigenação do povo brasileiro. Então é inacreditável como nós não valorizamos isso no projeto educacional e fazemos uma educação ocidental eurocêntrica,
como se fôssemos uma sociedade branca, uma sociedade exclusivamente burguesa, e isto é pobre, e isto impede, inclusive, a discussão a respeito da imortalidade da alma. Porque este conceito da imortalidade da alma é um conceito que nós herdamos na formação brasileira, exatamente da herança negra dos escravos e, sobretudo, da herança indígena. Então, ou valorizamos as nossas raízes, ou seremos pseudo-europeus. Disse bem, pseudo-europeus. Vivemos numa sociedade dominada pelos interesses materiais. O que o Espiritismo pode fazer por ela? Colocá-la no seu devido lugar. Colocar os bens materiais, o dinheiro, como meios e não como fins. O que não é possível é que nós continuemos vivendo como se a única razão de ser da existência, o sentido da vida, fosse a acumulação de bens materiais. Infelizmente, Vida Além da Vida chega ao seu fim. Mas nós continuamos a semana que vem com Eduardo Valério. Muito bom, Eduardo. Vamos continuar, porque eu tenho certeza os nossos ouvintes estarão ligados para a nossa semana enriquecida por sua palestra. Eu que agradeço a oportunidade do trabalho e a atenção de todos.